jogo na Bahia, meu amigo. 23 de junho. Às 16 horas. Sacanagem. Aí já mudou era o horário. 30, né? E aí mudou o horário. É isso que eu queria falar. De 18h30 passou para 16. Menos mal, né? Para quem vai estar na capital. Mas, assim, poderia ser um jogo com um público muito maior. Ô, Ju, quando você pensa que eles vão ser ruins, eles conseguem ser ridículos. Quando você pensa que ridículo é o menor patamar, eles conseguem ser medíocres. A CBF foi medíocre. Colocar um jogo em pleno São João, o Nordeste é São João, tá? É a mesma coisa de no Rio de Janeiro, no dia de São Jorge, ou no dia da passarela da Marquês lá de Sapucaí, no Sambódromo, você colocar um jogo do Flamengo no dia que a Mangueira vai desfilar. Você tá entendendo? Não, porque são as grandes que atraem torcidas. O Salgueiro, a Portela. Não existe, Ju. Isso é ridículo. Isso é mediocridade. Mas medíocre é quem que confecciona a tabela? A TV as favas, uma pinóia. Isso parte também de quem confecciona. Todo mundo sabe que no Nordeste é São João. Aí você coloca justamente no principal dia, que é a véspera. A véspera, um jogo 18h30, que já era medíocre. É. E aí vem para o ridículo de 16 horas. Onde a própria Secretaria de Segurança Pública já falou exatamente que vai destinar um efetivo de mais de 30 mil policiais para os interiores. São João nos interiores. Peraí, gente. Que é isso? E o presidente, eu não estou aqui dizendo se ele é bom ou ruim, mas o presidente é nordestino, ele sabe como funciona. Poderia ter contemporizado, então é ridículo, é ridícula, é medíocre essa postura da CBF, a quem eu chamo da Casa da Mãe Joana, porque é a Casa da Mãe Joana mesmo, tá?